Mercedes. O programa Universidade Viva de hoje vai falar sobre as novas conquistas na engenharia e na arquitetura. E para tratar deste assunto, nós estamos recebendo aqui nos estúdios o Dr. Manuelito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, com muito prazer, a Tereza Neumann. Ela é presidente do Sindicato dos Engenheiros do Estado do Ceará. O outro convidado é o Victor Frota, ele é engenheiro civil, presidente eleito do Conselho Regional de Engenharia, Arquitetura e Agronomia do Ceará, o CREA Ceará, que a partir do dia 1º de janeiro assumirá a presidência da entidade. O outro convidado é o Barros Neto, ele é professor, engenheiro civil e diretor do Centro de Tecnologia da Universidade Federal do Ceará. Nós vamos pedir um pequeno intervalo aqui no programa Universidade Viva, que é gravado nos estúdios do Dr. Manuelito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, para a Rede Pública de Televisão Cearense. Está surgindo no planeta uma nova civilização, da qual a nova economia é só um componente. As grandes mudanças que vêm ocorrendo na vida das pessoas no mundo moderno geram-se pela tecnologia. O ser humano tem atualmente ao seu dispor produtos que o conhecimento e a tecnologia se agregam de forma nunca alcançada antes. As alterações na natureza foram projetadas procurando otimizar os recursos técnicos e financeiros, mas deixando para um segundo plano os recursos sociais e ambientais. A urbanização excessiva é responsável e pelas aglomerações de pessoas que vivem em condições sobre-humanas, nos cinturões de misérias das grandes cidades. Eu queria saber qual o papel da engenharia neste novo mundo moderno, nessa nova economia moderna. Eu vou começar ali com a Tereza Neumann. Aí eu sempre digo assim, que a engenharia ela tem uma abrangência enorme, né, que nós atuamos em todas as atividades humanas. Se formos realmente observar, nós estamos no transporte, no trânsito, na energia, habitações, em construções de uma forma geral, saneamento básico, no saneamento ambiental também, né, que envolve toda a questão de água, esgoto, resíduos sólidos. A própria questão dos resíduos sólidos, quando se trata de aterros sanitários, são os engenheiros que estão trabalhando, criando, projetando, fiscalizando. Então, eu acho que assim, é uma abrangência, quanto mais o mundo, né, as transformações ocorrem, que são, eu acho que, transformações geradas por nós mesmos da área tecnológica, mais aumenta a importância da participação desses profissionais. E uma coisa é que as nossas atribuições, o exercício das nossas profissões, elas sempre resultam em benefícios para a sociedade, né? Sempre é para melhorar a qualidade de vida das pessoas, das cidades. E esse é o resultado do nosso trabalho. Então, eu acho que a engenharia é uma profissão muito social. Ok. O Victor Frota? A engenharia, tudo que nos cerca tem engenharia.
A engenharia, ela em todas as situações, em todos os locais, tem a presença da engenharia. Se é na área da saúde, nós temos nos hospitais a engenharia nas diversas modalidades. Engenharia civil, engenharia elétrica, engenharia mecânica, engenharia de segurança, de trabalho, engenharia até no planejamento hospitalar, nos aparelhos, né, os mais modernos da medicina, isso deve-se à engenharia. E em termos de cidade, né, de parte urbana, a mesma coisa, em todos os locais tem as ações, né, provenientes da engenharia, e que ela visa, como a Tereza acabou de falar, ela visa o bem-estar social, ela visa o bem-estar da coletividade. A engenharia está sempre presente, isso é uma das suas finalidades, é exatamente proporcionar melhor condição de vida para a humanidade. Ok, Barros Neto. Bom, acho que tanto o Vitor como a Tereza já falaram um pouco sobre isso. E realmente hoje, né, se verifica aí pela sociedade o papel que a engenharia tem, né, que é de justamente transformar a sociedade, né, dentro de uma visão social e dentro de uma visão tecnológica. Né. Se não fosse a engenharia, né, e os conhecimentos gerados por ela, nós estaríamos na época das cavernas. Certo? Pode-se dizer, a tecnologia gera problemas. Sim, mas também gera muita, né, benfeitoria. Hoje nós não estaríamos aí com a população aí com a vida, né, 72 anos, 73 anos, que é a expectativa de vida do brasileiro. Então, assim, eu acho que esse é um papel da engenharia. Ela atua em todas as áreas. Onde houver qualquer transformação, qualquer processo, em tudo que você tiver, a engenharia está envolvida. E a formação em engenharia, ela também, até por essa necessidade, ela é muito ampla. Certo? Então, você, dentro de um curso de engenharia, você vai ver noções de economia, noções de administração, noções de direito, noções de até da questão social. Certo? Não só aquela visão totalmente técnica. Tanto é que você tem hoje vários engenheiros, né, que estão na economia. São gestores. Né? Gestores. Né? Você tem hoje engenheiro trabalhando com educação. Tá? Então, assim, eu acho que é um dos grandes papéis da engenharia. E é independente do tipo de engenharia que você escolha. Ela lhe dá uma visão mais ampla, né, na formação. Então, eu acho que uma das grandes contribuições é na formação e no papel que ela tem para a sociedade. Tereza, a gente também sabe, né, que existe milhões e milhares de pessoas que vivem na extrema pobreza, com 2 dólares por dia. Né? De que forma, entende-se, a engenharia trabalha, certo? A engenharia e a arquitetura trabalham, né? E para com a visão de tirar esse povo, porque para mim você só melhora, a gente tem uma visão de riqueza, né? Quando você melhora, entende, a paisagem em torno do humano. Né? E de que forma a engenharia e os órgãos colegiados, né, os órgãos de classe, né, trabalham e para diminuir essa miséria que a gente se encontra todo dia no nosso caminho? Eu acho assim, a primeira coisa é que nós não aprendemos a pensar nas cidades de uma forma a ter um controle dessas cidades. As cidades, elas vão aumentando, as pessoas vão saindo do campo, isso nós tivemos um processo, né, ao longo de alguns anos. Hoje nós temos praticamente nas cidades 82% da população vivendo na área urbana. Isso daí, se você pensar como isso aconteceu num pouco espaço de tempo, trouxe toda essa questão de desordenamento urbano. Né? Foram criadas as áreas de risco, as favelas, porque às vezes as pessoas confundem. Mas a área de risco, ela é diferente da favela. Né? Ela é aquele local, é um tipo de favela, mas é aquele local onde as pessoas estão submetidas a problemas vamos dizer assim, de calamidades que terminam sendo submetidas a inundações, a desabamentos,
né, a coisas desse tipo. E as pessoas chegam nas cidades, né, com aquela ideia, né, de que a cidade tem mais oportunidades, e tem mesmo, só que não para todos, né? E dali eles procuram se instalar em lugares os mais diversos. E o que é que ocorre? Não existe um planejamento urbano. A maioria, para você ver, por exemplo, se pensar na cidade de Fortaleza, que é a quinta capital do país, nós estamos há quantos anos sem um instituto de planejamento urbano, né? Então, isso agrava o problema, porque nesse instituto estariam engenheiros, arquitetos, pessoas com visão de desenvolvimento urbano, porque também não é todo engenheiro que tem essa visão da questão do desenvolvimento urbano, né? Você se forma e, às vezes, você tem uma visão bem técnica e outros já têm uma visão mais voltado para essa questão social, a questão das cidades, estudar mais a problemática das cidades, né? E no caso, eu penso que nós teríamos que ter alguns limites para as cidades, né? Você começar a ter trabalhos preventivos. E a primeira coisa que eu acho que é necessário é que os municípios passem a ter as suas equipes multidisciplinares na área tecnológica. Não, você chega no município, o município não tem um engenheiro, não tem um arquiteto, não tem um agrônomo, não tem nada. E chegam, e de 4 em 4 anos você tem gestão nova, às vezes, né, ou até 8 anos, e esses profissionais que estão nos municípios, eles estão agregados, porque são profissionais terceirizados, são profissionais que se dedicam àquela gestão, mas também quando acaba a gestão, eles vão embora. E o que é que fica? Fica o município do jeito que estava antes, sem história, sem continuidade de gestão pública, né? E isso aí, para mim, é uma das coisas mais agravantes. E se deixa também de fazer um trabalho preventivo, né? Okay. Se faz só o corretivo. Ok, eu vou pedir um pequeno intervalo aqui no programa Universidade Viva, que hoje nós estamos falando sobre as novas conquistas da engenharia e arquitetura. E se você quiser sugerir temas para o nosso programa, o nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. Este programa é gravado sempre aqui nos estúdios do Dr. Manuelito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, para a Rede Pública de Televisão Cearense. O programa Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre as novas conquistas de engenharia e da arquitetura. Eu queria colocar o Victor Frota, que a partir de 1º de janeiro será o novo presidente do Conselho Regional de Engenharia, Arquitetura, Agronomia do Estado do Ceará, com toda essa carga de responsabilidade. De que forma um órgão como o CREA, por exemplo, pode ajudar, ou pode contribuir, ou pode fiscalizar essas ações e para a melhoria de vida, principalmente desses locais onde a gente sabe e que ainda carece de profissionais que ajudem esse povo. E existe um programa, como é que funciona o Conselho Regional de Engenharia? Bom, institucionalmente o CREA é para fiscalizar o exercício profissional, é para saber se na frente daquele serviço, projeto, obra, tem um profissional habilitado para desenvolver aquele tipo de serviço. E se não tiver? Se não tiver, é feito um auto de infração tanto para o proprietário quanto para quem está ilegalmente exercendo a função de uma das modalidades profissionais com registro no CREA. Infelizmente, nós não temos o poder de polícia. Uhum. O correto seria isso aí mesmo, assim como acontece na medicina, né? Se pegarem alguém se passando por médico, ele é preso pela Polícia Federal.
Infelizmente, nas engenharias isso não acontece. Existe, inclusive, um projeto de lei tramitando, mas há algum tempo, mas eu não sei como é que está esse andamento. Mas existe pensamento nesse sentido, exatamente para coibir falsos profissionais ou leigos exercerem atividades na área da engenharia. O senhor desculpe eu lhe interromper assim para levantar uma questão. Todo dia eu passo ali em frente do Castelão. Rapaz, na minha cabeça, eu não vejo como que alguém, que algum engenheiro tenha aprovado aquela que não é favela que se formou ali ao lado do Castelão, que virou comércio, né? Os caras fizeram prédios, hoje tem um... Não há possibilidade, por exemplo, do CREA fiscalizar e não permitir ou procurar os órgãos competentes para não permitir que o cara continue construindo num lugar que não tem absolutamente nada a ver? Isso aí é a função da prefeitura. Aquilo ali é área invadida, mas que, volto a dizer, o CREA não tem poder de polícia, então ele não tem uma medida assim forte para coibir esse tipo de invasões, né? Inclusive construções em zona de risco, né? O CREA não tem como proibir. Isso aí, quem tem legalmente, quem tem de atuar nisso aí é a prefeitura de cada município. Isso aí é que cabe a ela. Agora, lógico, em cada prefeitura tem um quadro de profissionais da engenharia e da arquitetura. Aliás, nem todas. Na grande maioria do interior, nem engenheiro tem. Esse é que é o grande problema. Existem alguns terceirizados que trabalham para vários municípios. Isso aí é o que ocorre na realidade. Então, isso, nós temos essa ideia de, com o incremento da interiorização das ações do CREA, então, realmente, a gente chegar, né, a esses municípios longínquos em que nem engenheiro tem. Né? Inclusive, nós pretendemos adotar ações conjuntamente com o Tribunal de Contas dos Municípios, que é a quem está legalmente com a incumbência de fiscalizar as gestões municipais. Então, isso aí nós vamos procurar o Tribunal de Contas do município para fecharmos aí um contrato, né, um convênio de cooperação mútua. Isso aí é o que nós podemos agir para obstacular esse tipo de abuso que acontece, né, de não profissionais estarem exercendo ou acobertando, né, na área da engenharia, da arquitetura, da agronomia e as demais modalidades profissionais com registro do CREA. Eu queria colocar aqui o professor Barros Neto para ele me ajudar aqui e para a gente descobrir, professor, que conquistas foram essas da engenharia e da arquitetura nesses últimos anos, que é o tema do nosso programa, que o senhor pudesse numerar assim, olha, a engenharia conquistou isso aqui foi... Nossa, é difícil você dizer, né? Até porque a engenharia é uma coisa muito ampla, né? Eu acho que uma das coisas que a engenharia vem conquistando, né, é o papel que ela tinha há 20 anos, né, o papel que nós passamos a década de 80, década de 90, praticamente inexistentes, né? Engenheiro, a gente acompanhava muito isso na universidade, era uma disciplina, um curso até pouco procurado pelos alunos, né? Mas por uma questão de mercado. Hoje há um déficit muito grande de engenheiro. Hoje nós temos um déficit grande no Brasil e uma procura muito grande por engenheiro, né? Só que fica uma coisa assim, né? Engenheiro eu não faço de um dia para o outro, né? No mínimo 5 anos. Então, hoje há uma demanda, né, as empresas pedindo, o governo pedindo, todo mundo pedindo engenheiro, sim, mas eu tenho que formar esses engenheiros. Né? E nós temos até expandido, as universidades têm expandido isso aí. Né? Então, mas é um processo ainda lento, né? Eu não tenho como fazer de uma hora para outra. Então, assim, eu acho que isso foi uma das conquistas. Né? A outra, uma conquista importante que eu vejo é, assim,
o engenheiro, né, se apoderou da tecnologia da informação, né? Então, e da comunicação. Então, tudo hoje passa pelas TICs, né? Então, até um dos redutos mais distantes dentro da engenharia, que é a construção civil, né, que é um dos mais conservadores e tudo, hoje, eu, por exemplo, participo de um projeto nacional de introdução das tecnologias de informação dentro da construção. Né? Então, eu acho que isso deu uma outra dimensão para as engenharias. A construção civil está ficando mais barata com essas tecnologias, Guilherme? Não, mas o problema da engenharia, da construção civil, né, hoje até todo mundo fala do preço, não sei o que, não sei o que, não é tecnológico, é especulativo. Certo? Quer dizer, hoje as obras estão mais caras porque os terrenos estão mais caros. Uhum. Certo? Se você for ver uma obra hoje, o preço dela ali, sei lá, 40%, 50% é terreno. Certo? Uhum. Que aí não é tecnológico. Se você for ver o preço unitário das coisas, tem baixado. Obviamente, corrigindo a inflação, não sei o quê. Certo? E tem se aumentado o nível tecnológico das obras. Mas eu gasto mais para construir do que eu gastava antigamente? Não, você não gasta mais, não. Hoje você tem todo um cuidado maior com desperdício, com planejamento, né? Com organização da obra, certo? Com projeto. Então, assim, você hoje tem uma tendência a gastar menos, né? O desperdício é menor, mas ele ainda existe. Então, a tendência é essa. Mas a tecnologia está aí para ajudar. Então, hoje você tem... Então, hoje o que é que se percebe? É que as pessoas estão voltando a perceber que para você ter alguma lucratividade nas suas empresas, eu vou ter que ter a questão tecnológica envolvida nisso aí. Né? E para ter a questão tecnológica, eu vou ter que ter um engenheiro. Pois é, professor, aí isso aí, porque a gente vê, rapaz, tem um cara ali, um tal de Google, né? Aquilo ali é um pai, né? Para todo mundo, né? Então, o que é que impede de um menino, por exemplo, de 14 anos de idade, de aprender a fazer uma planta de uma casa, a fazer os cálculos de engenharia, de fundação, a desenhar e com 3D uma casa maravilhosa, e ele mesmo colocar, mandar o pedreiro construir, fazer uma casa, isso seria um crime se um garoto de 14 anos fizesse isso? Porque... Mas ele sabe, né? Não, a tecnologia permite com que ele aprenda isso. Sim, se você pegar lá, você tem como, né, fazer. É igual um operário fazer uma casa. Agora, o risco que ele está correndo é muito grande. É a mesma coisa que você pegar na internet e lá vai ter todo um procedimento de fazer uma cirurgia. Você olha lá, o cara faz tudinho. Agora... E vai fazer também. E vai fazer, mas o risco é... Né? Porque tem... Não é como só... ele disse, o cirurgião vai preso. Daí o arquiteto... Sim, o engenheiro vai preso também se... quer dizer, caiu uma viga, uma escola, uma coisa que cai na cabeça, ou uma pessoa que leva um choque, né, inadequadamente. Então, assim, não é só o conhecimento, né, de pegar o conhecimento. Você tem que ter a prática, você tem que ter a experiência... Você tem que ter o bom senso, né? Eu posso muito bem, você hoje, você faz uma casa. Agora eu posso fazer uma casa com a parede desse tamanho ou uma casa com a parede desse tamanho. As duas ficam em pé. Agora quem gasta mais? Isso. Certo? Então o papel do engenheiro é fazer uma casa desse tamanho, que ela fique em pé dentro de um valor razoável. Certo? Então, assim, a pessoa que pega um material desse na internet, ele não vai ter o discernimento, né, de saber se essa dimensão está adequada ou não. Ela atende até um sistema, um software, mas... Pronto. Né, ele tem que ter a percepção de claro, que... Claro, eu fui sabendo, professor, porque os softwares fazem esses cálculos hoje, né? Faz. A tecnologia permite que você acabe fazendo esses cálculos. E tem gente que, por exemplo, como fazer, por exemplo, você quer fazer um projeto no interior e que mesmo... tem que ser aprovado pela prefeitura, mas lá na prefeitura o cara que aprova, por exemplo, não é engenheiro ou não tem a capacidade de aprovar aquele projeto, como é que funciona isso nesse ponto de vista? Né? Não tem, no interior você não tem. Aí o cara que aprova lá, que é só cartorial, ele só autoriza aquela planta que o cara não sabe nem olhar a planta, não sabe nem que planta é essa, quem foi que fez, nem o que não fez. Esse é um problema, certo? Já até dito pelo Vitor, né? Do nosso, por exemplo... Você hoje tem toda uma preocupação do PSF, né, Programa de Saúde da Família, mas você não tem um de engenharia, certo? Vamos dizer, para você fazer um concurso de engenheiro na prefeitura aí é um vacudo, certo? E mesmo assim com salários muito baixos,
Tanto que não interessa a coisa. Uma coisa que eu acho que vai melhorar, né, é que o quê? Hoje está havendo uma interiorização da formação. Então, nós temos, hoje nós temos engenharia civil, além de na capital, né, da federal e de outras universidades, nós temos no Cariri, certo? Né, na federal, e temos em Sobral, pela UVA, certo? Então, o engenheiro que se forma lá vai ficar naquela região, a grande maioria vai ficar naquela região, certo? E também hoje você está tendo, dentro de polos atrativos, de próprios alunos que vêm do interior para estudar na capital, voltar para a sua terra. Porque o que acontecia? O pessoal vinha de lá e fazia faculdade aqui e dificilmente voltava. Certo? O que é que a senhora acha disso? Como é que a gente deve fazer para ajudar, né, nessa cidade do interior que não tem o engenheiro? Se está faltando engenheiro na cidade, como é que nós vamos construir a nossa casa no interior se não tem nem na cidade? Pois é, eu acho que é exatamente esse ponto que eu falei no início. E nós, com essa preocupação, conseguimos aprovar na terceira Conferência Nacional das Cidades, no Ministério das Cidades, uma proposta que é para implantar o Programa Nacional de Assistência Técnica em Desenvolvimento Urbano, com equipes multidisciplinares nos municípios, para atender as prefeituras. Porque o importante é que nas prefeituras se encontre profissionais da área tecnológica. Por exemplo, se o município tem uma vocação para a agricultura, nós temos que ter lá pelo menos um agrônomo. E quando se fala em equipes multidisciplinares, nós pensamos assim que isso vai variar de acordo com a população, de acordo com a vocação do município e de uma série de outras coisas. Não obrigatoriamente você tem que ter não sei quantos engenheiros, ou arquitetos, ou agrônomos, ou isso ou aquilo. Mas é necessário, porque imagine o seguinte, hoje os municípios recebem um montante enorme de recursos que vêm do governo federal para saneamento ambiental, para energias renováveis, transporte, para habitação de interesse social, para uma série de coisas. E todas essas atividades da área tecnológica. E quem é que está fazendo esse acompanhamento lá? Exatamente. Se conversa, por exemplo, em nível de Ministério das Cidades, e a Caixa Econômica diz, não existe linguagem técnica entre o município e a Caixa. Aí os projetos voltam, aí os recursos não podem ser utilizados, aí a gente tem um FUNASA que tem recurso a fundo perdido e o município não pode captar. Por quê? Porque não tem um projeto, não tem um engenheiro, não tem um agrônomo, não tem uma... Então, olha, pessoal, eu acho que quando você conversa, vive conversando, ah, e as obras estão atrasadas, ah, existe isso, existe aquilo, nós não estamos discutindo o cerne da questão, que é a ausência dos profissionais nos municípios. Porque antigamente, hoje, se você analisar a saúde do município, você vai ver que houve um salto enorme depois do PSF. Certeza. É uma equipe para cada 1.000 famílias. E nós, aí, você chega em qualquer município hoje, você vê os mesmos problemas que você vê na cidade de Fortaleza. E você está vendo em pequenas proporções, mas... Logo, logo, nós vamos ter grandes problemas nos municípios para os prefeitos dos municípios resolverem. Entendeu? Não vai ser só da metrópole. Okay. Por quê? Porque estão deixando, né? Não existe. E ontem, assim, só para concluir aqui, eu tive a oportunidade de ver na Assembleia aquela jornada municipalista. Uhum. Eu fiquei assim, eu já tinha ouvido falar, mas ali eu vi. Então, eu fiquei assim, super feliz de ver a oportunidade de nós podermos estar fazendo um trabalho ali, viu, Vitor? Assim, CREA, sindicato, fazendo, levando para aqueles prefeitos a importância deles terem essas equipes dentro dos municípios deles, né? Para captar mais recursos, para ajudar a fazer esse trabalho mais preventivo, para não deixar ocupar áreas de risco, áreas de preservação ambiental. E para fazer até projetos para ser aprovado. Lógico. Existe uma lei hoje, que é a Lei 11.888,
que é de assistência técnica gratuita, que já os municípios e o governo também, porque o governo federal não está ajudando nesse processo de repassar esses recursos para os municípios contratarem profissionais para dar assistência, tanto no projeto, como na construção, como no acompanhamento de habitação de interesse social. Quer dizer, de 0 a 3 salários mínimos. Ok, nós vamos pedir mais um intervalo aqui no programa Universidade Viva, que hoje está falando sobre as novas conquistas na engenharia e arquitetura. O programa da Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre as novas conquistas na engenharia e na arquitetura. Eu queria voltar aqui com o Victor Frota e para perguntar dele o seguinte. Hoje nós estamos numa cidade de Fortaleza, de quase 3 milhões de habitantes já, né? Uma cidade que se prepara para receber uma Copa do Mundo agora em 2014, uma Copa das Confederações em 2013, uma cidade em obras. Mas é uma cidade que ainda carece de urbanismo, que ainda carece, parece que a nossa cidade está ficando mais feia, professor. E de que forma, entende-se, a engenharia e a arquitetura podem embelezar esse nosso mundo cada vez mais, que é a nossa fortaleza? Bom, as soluções existem, os engenheiros estão aí, os profissionais estão aí. O que falta, na realidade, é decisão política dos gestores de conseguir recursos suficientes para fazer as obras. Por exemplo, Fortaleza é uma cidade muito carente de drenagem. Por exemplo, só citando um exemplo, o Fortaleza não pode ver um tempo nublado que já está empoçando água. Por quê? Porque tradicionalmente, qual era a cultura? Era o calçamento, pedra tosca, drenagem era a sarjeta. Passou-se posteriormente o asfalto e para onde é que essa água vai escoar. Então, passaram-se muitos anos, né, dos gestores, né, municipais sem se preocupar na drenagem. Eu não sei se é porque é obra enterrada, né? Tem a história que nem todo administrador público gosta de fazer obra enterrada porque não vê, né? Prefere fazer uma praça. Mas a verdade é que Fortaleza passou aí, acho que uns 20 ou 30 anos, pelo menos, sem fazer nada com relação à drenagem. Coincidentemente, nos últimos 2 anos, o município de Fortaleza existe um programa em andamento de drenagem. Então, realmente, já é alguma coisa. Agora, só que esse passivo que ficou, essa carência que ficou da falta de drenagem ao longo dos anos, isso aí não se faz da noite para o dia. Gestores municipais terão de prosseguir nessa política de drenagem. Então, com isso, nós vamos 2014, resolver. Nós vamos resolver esse problema? Não, até problema 2014? De drenagem para 2014, não. O que é que nós vamos resolver para 2014? Nós vamos conseguir andar nesta cidade em 2014? Para 2014, espera-se que o que está aí planejado para as obras que sejam executadas, né? Então, aí se inclui programas de drenagem, mas esses que estão sendo executados. Em 2014 está aí, é daqui a 2 anos. Não dá tempo mais de ainda tem muita obra para começar, muita. Muita obra para ser licitada, que agora, acho que daqui para abril, é que realmente vão começar as ordens de serviço, que vão entrar agora no processo de licitação. Então, realmente, é o que eu volto a dizer, tecnologia existe, os profissionais existem, o que falta são recursos e a vontade, às vezes, até tem um gestor público, tem a vontade política, mas não consegue os recursos suficientes. E, pois é, eu queria colocar aqui o professor Barros Neto na conversa, né, que é para ele me explicar com esse negócio de tecnologia, de software, feito por um profissional. Aí eu vou citar mais Lisboa. Mas Lisboa era um projeto para ter terminado em dezembro do ano passado, certo? Então,
O cara fez o projeto, a engenharia fez o projeto, todo mundo fez, e fez o orçamento, ó, bem direitinho, está lá, botou aquela placa bonita, né? E quando foi o ano passado, a empresa, a primeira empresa foi embora, abandonou tudo, e a outra empresa começou, que já era para terminar também em dezembro do ano passado, aí não terminou, e nós vamos já começar o inverno, a via toda esburacada. E como é que fica o povo, a população? Eu fico preocupado com aquele bairro ali. Coincidentemente, eu moro lá, mas eu estou olhando aquela avenida como qualquer outra. Eu não vejo aquilo ali se acabar tão cedo, né, esse tipo de projeto. Por que que acontece isso? Por que que os engenheiros erram tanto ao fazer um cálculo de engenharia e de orçamento, professor, e de tempo? Eu não diria que são os engenheiros que erram. Nós temos algumas... E quem é que erra? Porque isso não foi eu que fiz. Não, eu acho que nós temos alguns contos assim. Primeiro, ali, ou nesse tipo de obra, existe uma dificuldade muito grande, que é a desapropriação, certo? Que é um processo muito mais jurídico do que técnico, certo? Então, especificamente a Maestro Lisboa, ficou ali quase, uma época, 90% resolvido e 10% que é o pessoal que fica. Então, essa é uma dificuldade de obra pública. Segundo, nós temos, isso a gente discute muito na escola de engenharia, três coisas importantes para o sucesso de uma obra, certo? Um projeto bem feito, certo? Um orçamento bem feito e uma fiscalização bem feita. Se nós tivermos essas três coisas juntas, nós teríamos poucos problemas em obra. Agora, o que é que acontece? Essa descontinuidade que gera, por exemplo, da desapropriação, certo? Então você mobiliza uma equipe toda. Ali o metro quadrado é caríssimo, o quilômetro de uma. Confesso a você que eu não tenho esse valor, mas é muito caro. Aí você mobiliza uma equipe. Aí não pode fazer porque não está desapropriado. Desmobiliza a equipe. Isso é custo. Certo? Você organiza todo o processo de compra. Tem que dizer. Você fez a obra aí, você mesmo disse, 2007, 2008. Nós tivemos agora, nesses últimos anos aí, um boom em material de construção e mão de obra. Certo? Então, se você for ver aí o custo... Então, assim, então, o orçamento que foi feito em 2007, ele poderia ter... Eu não vou dizer que ele estaria certo ou errado, mas ele tem condição de estar certo. Tá? Ou seja, ele estaria certo. Só que se você trouxer para os preços de hoje, né, a quantidade de serviço para ser feito continua sendo a mesma, mas o preço do engenheiro, o preço do operário, o preço do material mudou. Então, isso acaba gerando problemas de caixa. E existe, obviamente, um problema em muitas obras públicas, que é a descontinuidade de pagamento, que isso é um outro ponto grave, que não é um problema de engenharia, é um problema de planejamento, né, do governo público, certo? Então, aí você também tem a mesma coisa, descontinuidade de obra, desmobiliza, mobiliza, isso é custo, certo? Então, essa é uma dificuldade que tem em obras públicas, é esse processo. Agora, se você tivesse, não, vai começar a obra com o dinheiro todo aqui em casa, ou com ele todo já programado para ser feito, com as desapropriações, com o tempo de projeto necessário para fazer um bom projeto, que isso é um problema no Brasil, não é aqui. Se dá muito pouco valor a projeto, certo? Se paga muito mal o projetista. Tá? Se você for aí, aqui, os engenheiros aqui, eu sei, se paga muito mal e quer um bom projeto, aí fica difícil, certo? E se quer o projeto, sempre em cima da hora. O cara segura, e diz, agora me deu o projeto que a gente vai começar a obra. Aí lá vai o cara virar. Quer dizer, quantas vezes o cara, isso é muito comum, agora está até melhorando, mas já havia muito isso, o cara vai começar o prédio, aí demora a pedir o projeto, aí pede o projeto, rapaz, me dê logo as fundações, o cara não fez nem o cálculo estrutural do prédio todo, mas ele requer as fundações para começar. Então, essa é uma tradição no Brasil muito ruim, né? de pouca valorização do projeto. E é no projeto que os erros, onde estão os acertos e os erros. Então, se eu faço um bom projeto, se eu tenho tempo de projetar, planejar, pensar, com certeza eu vou ter uma boa obra. Tereza Neumann, defenda aí os engenheiros aí. Não, eu já estava aqui esperando a oportunidade. Não, quando você fala assim, que por que os engenheiros erram tanto, tudo é engenharia. Né? E eu já pergunto o seguinte... quem sabe se não foi um que era o gestor lá, né? Não, eu já pergunto assim, por que muitos gestores não ouvem os engenheiros, não ouvem os profissionais?
Eu vejo que existe um desperdício enorme no setor público, de uma, às vezes, por exemplo, um corpo funcional de profissionais altamente qualificados, que conhecem e sabem quais são as soluções dos problemas e não têm a condição de intervir. Ou se tem, dá a sua proposta, dá a sua sugestão técnica correta e muitas vezes as coisas não acontecem tecnicamente da forma como foi pensada. Então, eu acho que tem que haver, nós ainda temos que caminhar muito nessa questão de qualidade de obras públicas, porque eu acho que isso vai passar também pela questão da própria população, né, da sociedade aprender a cobrar. Nós não sabemos cobrar. Eu acho que nós passamos tantos anos no país deixando que tudo acontecesse, que hoje, se tem dificuldade, as coisas estão aí nas nossas mãos. Os recursos, nunca tivemos tantos recursos para saneamento ambiental. Para hoje, por exemplo, até 2014, todo município vai deixar de ter aterro sanitário. Ou aterro sanitário, não, lixão. Vai ter que ter aterro sanitário. Todo material reciclável não vai mais poder ir para os aterros. Eu acho que é um bem, é sonho, né? Porque 2014 está aí. Mas, de qualquer forma, eu acho que são novas oportunidades que estão vindo para os municípios, que os municípios aqui abraçam mesmo a maior parte dos serviços públicos, né? E, às vezes, não tem esses recursos, não tinha, né, os recursos disponibilizados. E eu continuo insistindo que daí nós estamos num momento muito oportuno, porque toda, assim, uma grande parte hoje no nosso sistema com FEACREA, nós estamos aí iniciando agora um novo processo com vários novos presidentes, e as universidades também estão se abrindo, porque nós tivemos muitos anos, eu acho que o Barros Neto deve concordar comigo, que durante muitos anos as universidades produziram coisas maravilhosas que não saíram das quatro paredes das universidades. E hoje não, hoje o reitor, hoje você, antigamente não se conseguia nem contato com o reitor. Hoje você vê a abertura dos reitores, dos dirigentes, né, dos diretores das áreas tecnológicas e de várias áreas das universidades, todas se envolvendo com a sociedade, com as entidades, buscando socializar essas tecnologias, essas informações. E eu acho que a tendência é essa. Agora, nós profissionais temos que sair dessa acomodação, sabe, mostrar para que viemos. Não é fácil. A senhora aconselharia um rapaz que quer começar a vida e estudar engenharia? Ah, só aconselharia, só aconselho, né? Até porque eu acho que a engenharia é uma profissão holística, como já foi comentado aqui, né? O Vitor e o Barros Neto. Assim, eu acho que quando nós fazemos engenharia, eu acho que nós criamos asas, porque nós atuamos em várias áreas. Que não, a engenharia nos dá essa oportunidade. É por isso, eu não sou contra os tecnólogos, porque eles têm espaço no mercado. Mas eu acho que a engenharia, essa que nós falamos, a engenharia plena, de 5 anos de profissão, ou de 5 anos de estudo, ela é extremamente necessária, ela não pode acabar, né? Ela tem que continuar. E outra visão, assim, que a gente tem que saber que todos têm a oportunidade, mas essa, a engenharia mesmo, ela tem que estar... Eu acho que tem que mudar algumas metodologias de ensino, né, para atrair mais os jovens hoje que têm esse contato com a internet, claro, com a informação, claro, ali a toda hora. Não dá mais para ir para uma universidade e ver um professor escrevendo numa lousa de giz. Claro. Né? Então, isso tem que ser mudado radicalmente.
Agora, que os estudantes devem procurar engenharia, devem sim. Você queria complementar, que nós estamos chegando ao final. O que eu acho uma coisa importante da engenharia é que país nenhum vai para frente sem engenharia. Certo? Eu acho que o mundo, né? O mundo. O mundo vai por quê? É a transformação, certo? Ou seja, eu só gero riqueza a partir da engenharia. Certo? Ou seja, outras profissões são super importantes. Vou dar um exemplo, muito medicina, direito. São profissões necessárias, né? Que seria melhor são os médicos. Mas elas são prestação de serviço. Certo? É, claro. Nós geramos a infraestrutura. Certo? Ou seja, a engenharia dá as bases para tudo isso. Então, assim, se nós queremos ser um país soberano, nós temos que investir em tecnologia. Certo? E para investir em tecnologia, isso está diretamente ligado à engenharia e à arquitetura. Com certeza. Então, é nesse ponto que aí a juventude tem que olhar. Nós temos um desafio, que é desmistificar a matemática. Né? Porque aí se cria desde a escola, a questão da matemática, verdade, e se liga à engenharia. Então, você vai na escola, o pessoal fala em matemática, o pessoal se benze. Certo? E, na realidade, é uma matéria como outra qualquer. E que se a gente aumentar o conhecimento, a formação, a melhor formação do aluno lá no nível básico, né? Nível médio, nível fundamental, nível médio, nós vamos ter pessoas interessadas em engenharia. Com certeza. Certo? Agradeço muitíssimo aqui. Eu vou pedir o último intervalo aqui e em seguida voltamos para as considerações finais no programa Universidade Viva, que hoje está discutindo as novas conquistas na engenharia e arquitetura. O programa Universidade Viva está de volta hoje discutindo as novas conquistas na engenharia e arquitetura. Infelizmente, nosso tempo está chegando ao fim e cada um dos senhores e a senhora tem um minuto para as suas considerações finais. Vou começar aqui com a Tereza Neumann. Um minuto, Tereza. Pronto, eu quero dizer que nós, esse ano, tivemos realmente uma conquista bem mais assim, concreta em termos de salário para os profissionais. Que o Barros Neto falou, né, o Vitor, nessa questão de baixos salários, e que nós fizemos a convenção coletiva, fechamos a convenção coletiva com o Sinduscom, que é o sindicato patronal, né, da construção civil. Tivemos o apoio, inclusive, aí do Vitor, né, do Salvador. Foi uma coisa construída a várias mãos, que conseguimos sensibilizar os empresários, né, para a importância desses profissionais. Então, hoje nós asseguramos dois pisos, um de R$ 3.300 para os profissionais que saem da faculdade, assim, os recém-formados. Só que esses aí vão ter a prerrogativa de 8 horas semanais poderem ser capacitados e treinados pelo próprio sindicato e os empresários, de uma forma geral. E o piso também de R$ 4.650. Quer dizer, além de novos mercados de trabalho que estão surgindo, né? E as oportunidades que estão se abrindo a todo momento. O sindicato diariamente está recebendo solicitações de pessoas, de empresas, pedindo profissionais. Nós já estamos montando o banco de currículo. E eu acho que as conquistas são essas. Vamos continuar lutando pela valorização dos profissionais. E para termos maior conquista, queremos que os profissionais se juntem às entidades. Procure o CREA para se regularizar, procure o sindicato para, né, se sindicalizar e se juntar a todos nós para conseguirmos ser mais fortalecidos nas nossas lutas. Com certeza. Victor Frota, um minuto. Sem dúvida, a engenharia, de um modo geral, ela está em alta. A engenharia dos últimos anos, em virtude da economia aquecida, em virtude dessa grande oportunidade, né, da realização da Copa do Mundo em 2014, realmente o Brasil tá, de certa forma, ou vai ficar, né, um canteiro de obra. Né? Então, isso aí realmente dá assim, um novo alento para nós profissionais da engenharia. E o que eu aqui
faço o apelo aqui, né, em termos de orientação para os jovens, é que acreditem na engenharia e podem participar nos vestibulares para as áreas tecnológicas, e realmente chegou a nossa hora, apesar de que nós passamos aí uns 15 a 20 anos, né, ou até mais, né, de um certo marasmo. Mas tudo isso em função do país não ter se desenvolvido do que se esperava. Então, na realidade, onde tem economia aquecida, onde tem desenvolvimento, a engenharia, a área tecnológica está presente. Então, nós estamos em alta exatamente porque o país houve um surgimento, né, na economia brasileira. Ok, Barros Neto. Bom, eu queria primeiro agradecer o convite, né? Fico sempre à disposição. Acho que discutir sobre engenharia é sempre muito interessante. E assim, eu vou falar um pouco pelas universidades, mais especificamente pela Universidade Federal e pelo Centro de Tecnologia com relação a essa questão de engenharia, né? Desde meados dos anos 90 que o nosso Centro de Tecnologia vem se preparando, né, para atender às necessidades do Estado, né, e do país. Certo? Então, hoje nós saímos, né, de 5 cursos de engenharia, engenharia e arquitetura, e hoje nós estamos com 12. Né? Nós saímos de 520 alunos, né, para 804 entrantes a partir de 2012. Certo? E saímos de um patamar de 120 professores para 210. Né? Saímos no patamar de 2 mil alunos para 4 mil alunos hoje que a gente tem entre graduação e pós-graduação. E saímos de um mestrado em recursos hídricos para 8 programas de pós-graduação, sendo 6 doutorados. Né? E aí, dentro também dessa visão estratégica do Estado, nós temos cursos que foram montados justamente para dar suporte aos programas estruturantes do governo. Por exemplo, o curso de engenharia metalúrgica, né? Já vislumbrando a questão da siderúrgica. O curso de engenharia de petróleo, né? Já pensando nas refinarias, junto com o curso de engenharia química. Criamos um curso inovador, que foi o engenharia de energias renováveis, já pensando no potencial de energias renováveis do Estado. Então, assim, o que eu vejo é que nós temos capacidade de atender às necessidades do governo, às necessidades não do governo, da sociedade como um todo, nesse sentido. Certo? E não só a nossa universidade, as outras universidades também estão expandindo com esta questão de engenharia. Para o interior, nós temos aí a discussão de 2 novos campos na UFC, um em Russas e outro em Crateús, e que a tendência é que sejam também na área tecnológica. Que agradeço muitíssimo a presença de vocês e os alunos, né, os candidatos a engenheiros que acharem pouco o salário, né, engenheiro, ele não estuda e vai apresentar o Domingão do Faustão e dizer, ó, louco, e ganhar 4 milhões de reais por mês, né, professor? Agradeço muitíssimo a presença de vocês aqui no programa Universidade Viva, que volta na próxima semana com outro assunto de interesse da comunidade universitária e acadêmica aqui pela FGF TV, o seu canal universitário de Fortaleza. Este programa também é exibido através do nosso portal na internet, que é no youtube.com/fgfies, onde tem este e outros programas gravados e produzidos aqui pelo seu canal universitário de Fortaleza. Muitíssimo obrigado pela sua audiência.